É por isso que nunca se deve irritar um elefante. Você acha que o leão é o rei da savana? Então deixa eu te mostrar quem realmente manda por lá. Para você ter uma ideia, um elefante adulto pesa até 6 toneladas, o que é como colocar 3 carros empilhados andando em sua direção. E quando ele quer, ele simplesmente derruba árvores inteiras como se fossem palitos. E o pior, eles conseguem correr até 40 km por hora. Ou seja, se um elefante vier atrás de você, boa sorte e já me segue para garantir que isso nunca aconteça. A verdade é que até os leões pensam 2 vezes antes de mexer com eles. Porque todo mundo sabe, na savana, o verdadeiro rei é o elefante. Eles são assustadores, gigantes e absolutamente imparáveis. E tem mais, eles são muito inteligentes, têm uma memória poderosa e vivem em grupos liderados por fêmeas experientes, mostrando que são muito mais do que apenas força bruta. Me segue aí.